Olá, tudo bem com você? Sou Caio Oliveira e faz tempo que a gente não tem vídeos aqui no canal sobre as diversas curiosidades. Mas olha só, a cada dia que passa, a nossa tecnologia vem aumentando. A realidade virtual vem se aprimorando aí incrivelmente. Agora, a nova façanha mexe com um dos sentimentos mais fortes que possam existir entre os seres humanos: o amor de mãe. Através da realidade virtual, desencarnados são recriados para ajudar os vivos a lidar com suas dores. Um programa de televisão sul-coreano usou a tecnologia virtual para reunir mãe e filha. A menina Neon, de 7 anos, morreu há 4 anos devido a problemas de saúde. A sua mãe pôde vê-la e tocá-la novamente. Além de ver, ela usava luvas sensíveis ao toque. Oi, pessoal. Olá. Olá. Olá, onde você está? Olá. 엄마, 내 생각했어? 맨날 나는 해. 엄마 많이 보고 싶었어. 세연아. 나는 잘 있었어? 엄마, 나연이 보고 싶었어. 세연아, 나연이 잘 있지? 예쁜 나네. A empresa coreana MBC trabalhou no design do rosto, corpo e voz de Neon para que fosse o mais preciso possível. A menina de cabelos negros e olhar sereno perguntou à mãe se ela estava pensando nela. Jeng, a mãe, então respondeu: "Eu faço isso todo o tempo." Em seguida, a filha disse: "Eu sinto muito a sua falta, mãe." E Jeng respondeu dizendo: "Também sinto muito a sua falta, filha." Jeng, que usava um colar com as cinzas de sua filha, disse que topou participar do documentário para ajudar outras pessoas que perderam aí seus entes queridos. "Agora eu acho que devo amá-la mais do que sentir falta dela ou me sentir doente. Espero que muitas pessoas se lembrem de Neon depois de assistir a este vídeo", escreveu ela em seu blog. E você aí, teria coragem de participar de uma experiência como esta? Na sua opinião, rever alguém virtualmente, alguém que já se foi, seria um alívio ou traria mais dor, mais tristeza? Deixa aqui nos comentários a sua opinião. Caso você queira assistir o vídeo original na íntegra, é só acessar o primeiro link na descrição. Eu sou Caio Oliveira e agradeço a você por assistir mais um vídeo aqui no Satélite 9. Se gostou e não é inscrito, continue com a gente se inscrevendo no canal. E o seu like é super importante para que o nosso conteúdo seja mais relevante aqui no YouTube Brasil. Um forte abraço e até o próximo vídeo.